Quebrada venceu. Ou, o que você tá fazendo? Você tá em alta no YouTube, ó. Vocês viram, galera? Pega a visão, mano. Se você. Hoje, né, meu canal só em alta. Eu nem tinha visto, só vi um comentário falando: Toguro, seu canal tá em alta, tá na barra em alta. Tamo disputando aí, passamos vários canais foda e saímos em alta no YouTube, mano. Em alta, o top. Tava top 3, ó. Tá top 4, mano. No em alta no YouTube é pesado, mano. Todos os canais almejam isso, né? Essa barra, o YouTube inteiro almeja, tá aqui, ó. Passamos vários canais grandes, ó. Pyong Lee tá no BBB, velho. Merecia o Toguro, BBB, hein, mano. Não, merecia Marcelo, BBB. Qual a chance, filha? Você não iria? Louco. Ia ganhar. Ou ia matar alguém lá dentro, mas alguma coisa ia fazer. Pyong Lee, Vamos mano. entrar no de férias com ex? Não. Vamos? Dava bom? Oxe, terceira guerra. Aí era certeza. Rapaziada, você que tem algum contato aí no Big Brother, na Fazenda, De férias com ex. Férias com ex, eu quero levar a imagem do Toguro para outro patamar. Muita gente julga que isso é ruim e errado, mas o Toguro sabe estudar a plataforma em todos os ambientes. Com certeza, eu saberia me portar e Não. usufruir em todos os ambientes, né? Saberia se portar assim. Você caga e deixa o cocô ali, você não Mas dá tá descarga. louco, filho? Saberia se portar assim. Você fez xixi na minha planta. Na onde? Lá no interior. Mentirosa. Você matou a minha planta, Thiago. Não, não morreu, não. Nossa. Ó, você. Quando a gente Olha lá. tava tomando um banho um dia, o que que eu fiz? Você fez xixi em mim. Não é legal? Hã? Não é legal? Ah, maravilhoso. Delícia. Aquele xixi quente. Caraca. É. E o site, o Tartaruga, tá vendendo? Tamo indo, tamo estudando aí a plataforma, né? Dia 22 a gente vai fazer uma promoção legal. Vamos incentivar a galera. Além de ter uma concorrência interna, eu vou incentivar a galera a comprar. Vou ver que tem de brinde ali. Vamos ver. Deixa eu fazer Galera, meu cupom aqui, a né? partir de hoje, compras acima de R$ 100 vai ganhar 5 doses de pré-treino no meu site de whey. Whey aleatórios, não necessariamente é desse. Serão 5 doses de whey. Compras acima de 200 vai ganhar 5 whey e uma coqueteleira aleatória. Compras acima de 500. Não, de 300 já ganha pré-treino, é isso? 300 já ganhou R$ 300 pré-treino. já ganha pré-treino. R$ 500 você ganha 2 pré-treino, uma coqueteleira e 5 doses, fechou? Pesado. E frete grátis ainda. Caraca, 500 conto. Galera, compra? Compra. Tem cara que compra. Então é isso, galera. Porta todo o kit da nossa loja. Nossas camisas novas, ó. Tá vindo coisa nova também. Tá, Camisa tá vindo aí, ó. bruxo. Bruxo. E R$ 1.000 leva a Marcela embora. Pô! Tá bom, hein? Eu Tá. lavo, eu passo, eu cozinho. Faço massagem. Né? Cara dele. Fala alguma coisa? Cheira dedo. Sai fora. Então é isso, galera. Compras acima de 100 no meu site shapeinexplicável.com.br vai ganhar 5 doses. R$ 200 acima de R$ 200 vai ganhar 5 doses e uma coqueteleira. Acima de 300, um pré-treino bruxaria e uma coqueteleira só. E acima de 500, então, acima de 500, então, são dois pré-treinos, um da bruxaria e o outro Power Suplementos com uma coqueteleira e 5 doses. Os bonezinhos aí todos novos. Qual mais tá saindo, você acha? Esse aqui. Aqui ele vai 3 boné. Vai ganhar o Venox. Tem Venox aí? Tem, pai, pra caralho. Já saíram Venox. quantos, já? Saíram quantos? Ah, uns 15. Caraca. Acima de 3 bonés. Até terça-feira essa Até promoção. terça-feira. Então brota no site. E é nóis. O que você tá fazendo aí? Bora comer? Eu acho que eu tomei o comprimido errado. Tem o pequenininho que é da cafeína e tem o pequenininho que é o pra dormir. Ah, e você tomou cafeína? A cafeína? Cadê a mancha que você tem no braço? Cadê a dança da macumba? Ah, não, a dança da macumba é assim. Quem fica rodando em frente a você, Carlos? Olha isso. Cadê? Já sei, já. É a dança do. Da macumbinha. Partiu comer? Tio. Não mexe nisso, velho. Para. Para com isso, que Não, inferno. mano. Não vai tirar essa. Vai Daqui doer. Não, não. não Tá vai doendo. Tá doer. doendo. Para. Para de Dói. ser, menina. Tá doendo. Meu. Você vai Tira a fazer? mão. Eu vou tirar esse cravo. Não, Esse mas cravo. foi mata. Tira a mão Não, daí. mano, vai fazer buraco. Eu nunca Não tirei vai isso. fazer. Tira a mão. Thiago. Para, velho. Pra que tirar isso? Deixa eu ver. Para, Marcele. Para.
Ó, viu? Olha aqui, ó, ó. Aqui, ó, pronto, aqui. Aqui, ó, pronto, doeu? Nossa senhora. Pelo, tá dentro? É. Daqui. Não era um pelo. Amanhã sem falta eu volto pros meus treinos, pra minha dieta. E você, vai voltar pro treino, pro dieta? Eu tô comendo só peixe. Hã? Só como peixe. Eu tô aqui no Roninho Primavera. Tamo aqui no Sushi Ponte Rasa, somando com a gente aí, ó. Vai lá comer. Quem vai pagar? Eu pago. Mentira, que aqui os caras deixam nós comer. Ah, é? É. Nossa, então tá bom. Agora eu tô feliz. Que papaya? Seu narigão, né? Tem. Dentinho. Ai, já. Eu tava dormindo, né? Tava dormindo, né? Tava, me lembrei que eu tenho que ir embora. Ixi. Infelizmente. Mas você tá feliz por ir embora, né? Não, tô não. Tá não? Não. Gostou da casa? O que, que você Gostei achou? Gostei muito. Gostei. Eu acho que agora vão... Acho que desde que eu entrei aqui já tá mais organizado, sim, questão de organização da galera mesmo. E eu vejo que você sempre vem trazendo novidades pra eles, então isso é muito bom. E a visita, né, que teve hoje, gostou? Sim, era isso que Tiozão. Eu ia falar agora, sim, as palavras, tudo que ele falou, eu acho que serviu muito de incentivo pra todo mundo. Eu acho que foi um ponto muito positivo, ele tocou, acho que na ferida, não de todo mundo, acho que, mas tudo que ele falou serviu pra alguém. Cada... Pra alguém, isso, exatamente. Pronto, então é isso. Tô indo embora, mas é como você mesmo falou em outra gravação. Estou com a chave. Tem a chave, né? A chave da casa, né? E eu só tenho a agradecer mesmo. Agradecer. Quando você volta agora? Já vamos passar a semana e quando tem a semana de feriado? Tu? Agora eu não faço a mínima ideia, infelizmente. Mas você vai lá, né? Depois. Vou lá, vou passar uma semana aí, vai ter uma parada da Growth. Tá bom. E aí, primo, gostou? Gostei. O que, que você olhava nos vídeos que você achou de diferente, o que você achou igual, o que, que você aprendeu aí na casa? Não sei, mas gostei aí de ficar aí com o pessoal. Gostou? Foi uma experiência diferente? Ver como é que o pessoal produz as coisas, os vídeos. Sua mãe tá com saudade de você já? Tá, hoje ela mandou mensagem lá, falou, eita, já tá chegando a hora de você voltar, hein? Aí eu falei, já tô chegando, mulher. E seu pai, tá com saudade também? Tá mais com saudade dele, né? Nunca saiu de casa? É, mas é natural, né? Ele nunca saiu, é o mais novo também, o caçulinha da casa. Então é isso, galera. Meu primo tá indo embora. Tem uns caras aí que tá apanhando. Tá ganhando o Fabrício, Dani? Ganhando? Tá perdendo de três, pior que até perdendo de três. Aqui é o rei do FIFA, Toguro. Aqui é o rei do FIFA. Tem isso, pai? É valendo alguma coisa aí? Então, agora tem que começar assim, né? Sempre que ele aposta, ele perde? Não, da última vez o Dani ficou na onça aí, né, Dani? Ah, é. Oh, eu ganhei uma onça do Zezinho. Caralho, José. Ganha no site pra perder dos caras aí. Aí é foda. É isso, galera. Casa Maromba aí, produção. Comendo dieta? Dieta. Comendo o quê? Ovo? Ovo e arroz. Ovo sempre, e arroz. Gostou da visita do tiozão hoje? Você já tinha. Você sabia quem era ele, não? Sabia, eu seguia ele, eu sou muito fã dele. Já admirava o trabalho dele de longe, pelos vídeos. E agora, hoje, as coisas que ele falou é. Falou muita coisa que bateu no coração de muitos. Muito, muito bom. Coisas que bastante gente precisava ouvir, inclusive eu. É o que eu já falei, a casa é de oportunidades aqui, né? A Casa Maromba é uma casa de oportunidades. Então, abraçar a oportunidade e, ó, seguir em frente. Então é isso. O pessoal tá aí. Menos cheirinho. Só porque eu falei que você fica mais gatinha de cabelo liso, ela alisou. Não, não alisei nada. Eu tomei banho. Ontem foi sábado, né? Tive que tomar um banho, ó. Tirar essa caixinha. Não fica mais bonito o cabelo assim? Fica. Onde você vai? Vou dar uma saída. Com quem? Zezinho. José ou José? Ô, José! Eita! Cuidado, viu, José? Qual que é a ideia? É. O que vocês estão fazendo no porão aí? Qual que é a ideia? Me escutei. É. Pra mim, pausa pro Tapa. Pra brincar pro Tapa. O Tapa tá acabando, fala. Amanhã eu vou começar minha dieta. Amanhã eu começo, velho. Eu tô com um projeto novo. Acabou o litrão. Eu que tô tomando muito. Top pra caramba, pro Tapa. Recomendo.
E, mano, vamos encher o saco do arroba Frutap, mano. Ô, Frutap, manda mais pra nós aí. Qual a chance de ter Frutap no Nordeste? Manda pra ouvir nos vídeos do Toguro. Ajuda a fortalecer a casa. O somzão passando. Todo mundo aí na produção e é nóis. Foi rápido, hein, velho? Foi rápido, hein? Vapt-vupt. O que você foi dar pra ela, hein? Bonezinho novo pra ela, pô. Ela entra na brincadeira. Mas tem uma brincadeira aí, logo menos eu vou falar pra vocês. Você vai falar no canal? Falar no canal. Na realidade, eu já vou falar, galera. É, a partir de terça-feira, o cupom mais vendido aí da galera da casa, de todo mundo, vai pagar quanto? 2 contos. Caraca, vou fazer um vídeo específico aí pra a corrida pelos 2 contos. O meu é quebrada. Tem isso? Meu cupomzinho tudo é quebrada. Tudo maiúsculo. Dá 10% e cupom Toguro também. Eu não. O Sérgio fez um vídeo específico. Você tá apelando. Você vai brincar nessa. Vai entrar nessa onda aí? Eu não sou muito competitiva, mas eu vou sim. Nem nada, nem jogar bola, bater figurinha? Não, eu não gosto. Mas será? Eu vou participar. Não gosto de competir nada? E vai participar da competição como? Não, eu vou participar dessa. Eu vou. Gente, usei meu cupom. Qual o cupom dela? Mônica, tudo minúsculo. Mônica, tudo minúsculo. Eu recebo muita mensagem do pessoal falando que não tá dando certo, mas é na hora de digitar, né? É Mônica minúsculo. Tudo minúsculo. Tudo minúsculo. Ai, deixa eu falar pra ela depois. Tinha que pôr o cupom Ceará, pra não era melhor, não? É legal também, Ceará, velho. Eu acho que tem que utilizar o cupom Fabrizis, né? Cupom Gnomo. Galera, quero ver essa guerra aí. Foto de capa aí, galera. Mas foto de capa é bem amador mesmo. Então é isso. Logo menos eu tô no Nordeste. Sim, estão todos convidados. Eu vou levar um pessoal lá pra casa. Tem colchão lá pra dormir? Tem. E se não tiver, a gente arruma. Dá, a gente arruma. É. Né? Então é isso. Boa viagem. Obrigada. Vai com Deus. Tá. É nóis. Dormi cedo ontem, galera. Acordei teoricamente cedo hoje, 11 horas da manhã acordei. Tô finalizando o vídeo, queria agradecer a todo mundo que tá junto, todo mundo que tá fortalecendo aí no site. shapeinexplicável.com.br, tá em promoção o site. Comprou 500 conto, ganhou 2 pré-treino. Comprou 200 conto, ganhou pré-whey. Então fideliza, tô finalizando o vídeo pra vocês. Conteúdo pesado, vamos ajudar o canal a sair em alta. Saímos em alta esses dias, vamos sair em alta de novo. Fideliza, tamo junto, é nóis.